cadeira vai sair daqui, está a costa de vir para o lado aí. E a mulher vai ficar? Olha aí, ó. Tá aí, ó, validade de 22 metros da equipe Dinamite. Tendo uma brisa aqui, ó. Uma brisa igual ontem na balão da Vulcano. Vamos torcer aí pra parar, né? Aqui tá a antena onde tá a bandeira. Já tá lá. Borboleta. Vai ajeitando aí. Não tá aqui não, calma aí. Coloca aí. Aí ó, Vaguidá. Agora já tá com fogo já. Vamos torcer aí. Pessoal da Dinamite aí, dá tudo certo. Show de bola. Foi. É. Já vai puxando ela. É, o balão tá saindo. Fica na central. Puxa ela aí, já puxa aí, pé. Fica na central com o Rony. Pra poder, você poder levar ela pra lá. Pegar você e quem tá com a ladeira. Foi ou não? Tá, gente, calma aí. Foi. Deixa ele sair.
Cadê o pai? Cadê? Tchau, a bandeira! Ô Rony, trava o balão desse jeito aí, mano. Não deixa ele fugir daí. Deixa ele sair, vai. Pode soltar o balão? Pode soltar. Caralho, moleque, tá subindo, hein? Subindo. Recruto, você, mano. Vai, vai puxando mais pra cima da antena. Ó, Vitudo, vai, bebê, ele tá forte. Fala pro pé trazer também, meu. Ô, pé! Vai, Vitudo, lá pra trás. Pega o balão! Ô, Bicudo, vai, vai, rasta, lá pra baixo. Vai, vai, vai. Deixa eu sair, Leandro. É você, né? É você, né, pra baixo. Vai pra trás, pé. Vai você, né, pra lá. A bandeira saindo aí, ó. Corta aí, fio! Lá, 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 lá,
o balão vai. Ô, vai tomar no cu, caralho! Só com a antena. Saiu o balão com a antena aí. Olha a guia aí.